Auge, aqui é o Emílio. Você quer solar em todo o braço do teu instrumento, livremente, em qualquer lugar, sem se preocupar com os dedos? Siga esse meu conselho que você vai conseguir. Ouça o som. Ouça o som da sua guitarra. Ouça o som da base. Se ligue nos dois sons e siga as ideias mentais que vêm na sua cabeça. Se você não consegue seguir exatamente arrisca aquelas ideias mentais, cante junto com o que você está fazendo. Cante as notas que você está tocando aqui junto. Isso ajuda muito nessa conexão desse processo, a criação do pensamento musical para teu instrumento. E vice-versa, às vezes a criação musical acontece aqui, vai para dentro da tua mente e assim nessa troca vai e volta. Mas o fato é que se você cantar, o teu bom gosto musical não vai permitir jamais que você faça coisas feias. Porque o teu ouvido, ele só quer escutar coisas bonitas. Quando escuta coisas feias, ele faz essas caras assim. Ai, ai, ui. Agora, se você não está escutando, ele não faz cara nenhuma. Agora, se você está escutando, ele... Ai. Ele sofre com coisas ruins. Então, vai fazendo essa experiência. Bota uma base qualquer. Bota uma base... Se você é do blues, né? Que você está me acompanhando agora. Bota uma base do Eric Clapton, mesmo com ele cantando em cima, e vai fazendo esse exercício aí. Entende? Isso daí aberto. Esquece, nessa fase aqui, esquece os desenhos, as escalas e ajude cantando, como eu mostrei aqui, entendeu? Coisa simples, igual eu estou fazendo aqui, poucas notas, mas seguindo um pensamento musical, sonoro, pensamento sonoro. Ok? Experimente. Vejo vocês na próxima.